seu próprio hambúrguer ao Guilty. Estão prontos? Filha da puta desse café com shot, mano. E quem perder vai ter que levar com um balde de água gigante na cabeça. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Não se esqueçam de subscrever o canal, pôr like e comentar aí embaixo e ligar as notificações para não perderem mais vídeos. Hoje, o que é que vai acontecer? Hoje vou comer o meu próprio hambúrguer ao Guilty. Pois é, o meu hambúrguer já saiu, já está na carta dos Guilties todos cá em Portugal. Por isso, eu, a Mary e o Vasco vamos até ao Guilty comer o Rafeiro, que é o nome do meu hambúrguer. Let's fucking go, eu já estou pronto. Yeah, check out fit, check out fit, check out fit. Tu começaste a sentir que estás preso na vida? G, eleva. Estás a andar na tua zona? Estou a andar na minha zona. Carrapilhas. Para alguns de vocês que estiverem a perguntar como é que está o John Carlos esta manhã, o John Carlos está muito bem, como vocês podem ver. Sempre sorridente, sempre com perspectivas positivas na vida. Puto, estava a assobiar e eu mandei o chai. Vai dar alto, puto, assustador. Consider it's pivotal, trap through the app, make a clap it, though cap it, she tapping it fast. I think that you know they be catching it. Standing 6 feet up, casting a shadow. What is it talk like they bad it? They know that we got it, they talk far from actual. I make the. Yeah, rapaz, chegamos aí no Guilty. Pá, a mim apetece-me começar a gritar, tipo, peçam um Rafeiro, estás a ver? Porque o hambúrguer já está disponível. Não sei se há alguém com um hambúrguer ou não, com um Rafeirozinho. Vamos tentar ver se encontramos aí alguém, hein? Pessoal, já nos sentámos, estou agora para ver na carta como é que está escrito o hambúrguer, não é, o Rafeiro. Quero ver, estou curioso. Não sei se alguém está a comer o Rafeiro ou não. Enquanto eu acho que ninguém ainda já está a comer. Ninguém pediu o Rafeiro, não é? É com código QR, então siga. Tequila, mano, ao sucesso do hambúrguer. Ao sucesso dos rapazes todos. E aos rapazes. E a vocês, seus queijos. Siga. Cheers. Sejam bem-vindos ao Guilty Cuchillo. Bem, estamos full a beber shots de tequila sem nada no estômago, graças ao tio. Graças ao tio. O tio não pode aparecer. Este tio aqui, da minha família. PC. Pronto, então vai ser 3 Rafeiros, a moda do olive oil. Para beber, pode ser um chá. O chá do Lucas, que eu costumo pedir. 3 chás, 3 Rafeiros. E é só. Pode ser foca de cheese. Full o quê? Full 3 Rafeiros. Me in my eyes and you show me your facade. Show me your facade. How you gonna lie when you look me in my eyes and you show me your facade. Chegou aqui o nosso foca cheese, que é basicamente meio que um pão de alho com um recheio de queijo e é mesmo maravilhoso. Não, já tinha comido isso num vlog, lembra-se? Muito bom. Prova lá isto, mano. E o que é que tu achas? Foda-se. Mesmo bom. Primeiro vocês, quando engolirem, okay, atrás na papila gustativa, estás a ver? Depois mandas para fora com o nariz primeiro, só depois é que soltas pela boca. Que é para quê? Para poderes ir buscar os sabores todos do fundo ou da espirituosa que for na língua e não sentires o. Yeah. Agora manda o resto pelo nariz. Tem o sabor a laranja? Manda. Boa pizza, seus cães! Obrigado! Obrigado! O derradeiro teste! Estão prontos? Está muito bom mesmo! Pessoal, já sabes! Magnífico! Isto é o Rafeiro, pessoal! Não dá para sentir mesmo bem. Os sabores da carne, dá para sentir tudo. Foda-se. 10-10, faça. Faça o 10-10. Rafeiro, pessoal. Senti mesmo bem o sabor da carne, dá para sentir tudo. 10. Não, ele não precisa respirar, que eu respirei vinho. Mas tu não consegues. Terminámos de provar aqui o Rafeiro, estava tudo ótimo, tínhamos aqui a boa companhia do nosso tio. Agora. E está na hora de irmos carregar o carro, porque eu tenho o carro com bué pouca bateria. Posto. Obrigado. Sim, porque um prazer é depois. Prazer é claro. Vai sim, vai sim. Não comeram o Rafeiro, pois não? Não. Ainda fala. Obrigado. Obrigado, mano. Até já. Tchau. Obrigado.
até já. Vamos com mesmo... 59 km. Não, vamos mesmo carregar a espilha, a espilha, já. O Vasco já está todo abananado. Get down. Bebeu 3 shots de rum, já está todo abananado. 3 shots. Bebi 2 shots com café. Depois bebi mais shot daquilo e depois já bebi 5 shots. Bem, pessoal, enquanto estamos aqui à espera que o carro carregue, eu tive uma ideia genial. Vamos jogar golfe. Vamos jogar golfe. No caso é 6, 48 bolas, 5 cestos, 20 euros, 10 cestos, 31. Ok. Pode ser este, um cesto. Um cesto? Nós temos o carro a carregar no rápido, aquilo... Oh, nem é que é casa de banho. Temos o carro a carregar no rápido, portanto isto é pouco tempo aqui a bater bolas. Oh, tio, eu estou tudo vermelho, tio. Filha da puta desse café com shot, mano. Aí, aqui está mesmo com o Fernando bem disse, rumo não é para meninos. Pois não. Bora. Tokenzinha, pessoal. Mas decidimos aqui uma coisa, vamos começar agora um jogo de pontos. Portanto, quem ficar com menos pontos perde e quem perder vai ter que levar com um balde de água gigante na cabeça no meio de toda a gente em público. Ok. 10 points. 10 pontos do primeiro, ok. Da merda também. 0. Ok. Toma! 10 pontos. Como assim não é 20? Tá, corta. Mano, o que é que está afogado? Por favor, vá. Filha da puta, mano, o que é que está a passar? Já estás a imaginar no meio da rua? Onde é que foi? Não sei. Oh, filha da puta! Foda-se! O que foi isso, mano? Xê! Estou full elétrico, pessoal. Ruivo, grande merda. Olha. Bora, Ruivo. Olha. Eu acho que deu bom. Caralho! Deixa, mano. Okay. Oh, baixo. Oh, não sei o que. Saiu. Estou nervoso, mano. Olha. Foda-se, mano, o que é que se passa? Vocês querem brincar? Vocês querem brincar, né? E agora ele faz 60 pontos. Ganda merda. O Vasquinho vai levar com um baldezinho de água no meio da street. Posso dar uma tacada que não vai valer só para eu tentar acertar porque me senti bem, já que vou levar balde de água. É balde, o segundo é com copo e o primeiro não faz nada. Ei, não concordo. Quanto? Não. Olha. Ganda tacada, mano. Full 10 e ganhou-te. Não, 40-40, ficou empate. Já ficou empatado. Empatado? Foi um bom jogo, o Vasco vai com o balde e temos que ver as horas. Ok, já terminámos o golfe, vamos agora a caminho da costa. Os rapazes ainda estão lá dentro porque foram entregar o taco do golfe. Estou aqui à espera deles, está um calor impossível, mano. Estão 29 graus e está super abafado aqui dentro do carro. Estes carregadores daqui, não sei se alguém vê os meus vídeos ou não, mas estes carregadores aqui estão sempre a falhar, isto não serve para nada, isto é uma perda de tempo, mano. Horrível, horrível. E aí, rapaz, chegamos aí na costa, vamos dar agora aqui uma volta, ver como é que está aí o ambiente. Está mega cheio, isto aqui está a pinha hoje. Já deu para ver que as ondas devem estar bacanas, porque estou a ver bué da gás com a prancha. E yeah, está mesmo de chill, está mesmo de chill hoje. Damn. Ganda maluco! Ganda louco, yeah. Tomaras tu, mano, chegar àquela idade e andares a ripar de longboard, mano. It ain't no thing to do my thing, it's what I did the best. I cop that crib and bought 2 chains and then I hid the rest. And it's okay to do your thing, but just don't do the most. I put my friends in that old Benz and took that to the coast. It ain't no thing to do my thing, it's what I do the best. Para mim pode ser uma Aquafina com limão. São três. Vai dizer. Não. A Mérico estava-nos a dizer o historial de damas que ele já chatou, já? Vocês não... Esse gajo tem 19 anos, mano. Muito movimento aí, né? Muito movimento. Nada disso, um gajo é filho. Estamos a ir aonde? Estamos a ir para o carro de Lamar. Carro de Lamar, pessoal. 600
50 ping? Não, um de ping, foda-se. O que é foi isto? Tens um iPhone com rodas, Chegámos a casa, vamos carregar um bocado o móvel, vamos buscar o balde para despejar a água toda por cima da cabeça do Vasco, em praça pública. A frase do elevador de hoje é: nunca julgues um livro pela capa, seu filho da... Temos aqui o Vasco, que está pronto para enfrentar a sua consequência. Perdeu o jogo de golfe, então está na hora de levar com este balde d'água. Mas vamos ali para o estádio universitário. Estava a ganhar, puta, primeiro jogo destruí, segundo jogo estava a ganhar, terceiro jogo não sortei uma. Foda-se. It is what it is. Olha aí, caralho. Pois não sabes fazer isto, G. Estás a pensar que ia escapar, não vais. Está maluco, ok? Aqui, cumpre-se. Mano, não vou mentir, estou muito contente pelo facto do Vasco passar por isto, porque ele estava a ter grande caga no jogo, mano, e depois a máquina avariou e eu... Caga, agora estás fodido. O primeiro jogo por bué, o segundo também ia ganhar, se aquela merda não... Puta-me isso. Hey, yeah, fuck yeah! Foda-se. É tudo seu, esse balde. Filha da puta. Bora, bora, bora! Bora, bora, bora! Tá bem frio, já! Foda-se! Corre, boy! Corre, mano! Ainda vou nas barras, já! Vai nas barras, gente! Ai, caralho, vou escorregar! Bora! Bora! Mas ninguém te leva a sério com isso! Não vai estar em pressa! E foi este o vídeo de hoje, meus dogs. Espero que tenham gostado. Deixem like, comentem aqui em baixo 0 a 10 quão bom é o drip do Vasco. E partilhem o vídeo e subscrevam, ativem as notificações para não perderem mais vídeos. Estamos a dropar vídeos todos os dias. E fiquem vivos para o próximo. Seus cães.